missão terminou. Está na hora de voltar a Cyberlife. Alma, posso resolver este caso. Só preciso de mais tempo. É tarde demais, Connor. Você falhou. Após as cenas dramáticas em Detroit ontem, o FBI confirmou que o androide conhecido como Marcus foi destruído. Nossas fontes indicam que foi um protótipo raro, um que pertencia ao famoso pintor Carl Manfred, que morreu recentemente. O FBI invadiu um navio cargueiro abandonado em Detroit às 22h45 de ontem. Androides foram destruídos ou capturados. Agora nossas forças estão varrendo as ruas para garantir que nenhum escapou. Nós vamos encontrá-los um por um e destruí-los. O exército montou campos temporários em várias cidades para coleta e destruição de androides. Até agora há campos em Los Angeles, Chicago, seu uísque, Elijah. Presidente Warren anunciou hoje que o recolhimento e destruição de androides já estão em andamento, mas que levará pelo menos uma semana inteira para eliminar a geração atual de máquinas. A Cyberlife emitiu um comunicado dizendo que está trabalhando diretamente com as autoridades para recolher e destruir todos os androides espalhados pelo país. Eles anunciaram também uma investigação interna para identificar o mau funcionamento e prevenir esses acidentes no futuro. Elijah Kamsky, você é o fundador da Cyberlife e o maior especialista em androides. Você saiu da Cyberlife anos atrás, contudo acaba de ser renomeado CEO após os eventos dramáticos em Detroit. Como se sente sobre o que aconteceu lá? Claro, o que houve em Detroit foi uma tragédia. A inteligência artificial é uma ótima ferramenta, desde que seja controlada. Felizmente, a Cyberlife ofereceu uma solução rápida para a questão dos divergentes. E sob a minha direção, tomaremos as precauções para que nada parecido volte a ocorrer. Você pode nos assegurar que os androides não são mais uma ameaça? Com certeza. Tivemos um incidente, mas aprendemos com nossos erros. E podemos garantir que os androides serão exatamente o que foram feitos para ser. Máquinas obedientes e eficientes. O que tem a dizer aos que apontam o impacto social dos androides, falando em termos de desemprego? Digamos que é um absurdo. Ouvimos as mesmas objeções quando surgiu o motor a vapor. Hoje em dia, ninguém sonha em viver sem eletricidade. Quem iria querer dar as costas ao progresso? Há quem questione se os androides se tornaram uma nova forma de inteligência e que nós os destruímos sem ouvir a sua mensagem. O que responde a isso? Os androides da Cyberlife imitam a vida perfeitamente, mas nunca estarão vivos. Eu entendo que algumas pessoas se confundam, mas não passam de imitações, nada mais. Sr. Kamsky, muito obrigada. Não há de quê.